bom dia, bem-vindo à minha rotina de beleza skincare. Vou mostrar pra vocês o que eu uso durante o banho, porque eu já tomei meu banho, já limpei o meu rosto. Esse eu uso pra fazer a limpeza do meu rosto durante o banho. E agora eu vou mostrar pra vocês os produtos que eu uso pra fazer a limpeza e hidratar no meu rosto no pós-banho. Eu começo usando a água micelar. Eu simplesmente adoro essa água micelar. Não troco. Faço a limpeza por todo o rosto. Após a água micelar, eu uso essa água mineral, né, pra poder hidratar a pele. Gente, eu adoro isso daqui. Já tem meses que eu tô usando e conseguiu, assim, melhorar bastante a oleosidade da minha pele. Eu tinha a pele muito mais oleosa e depois que eu comecei a usar isso aqui, melhorou muito. Agora eu vou deixar secar naturalmente pra depois usar meu creme hidratante. Gente, minha pele já está seca. Agora eu venho com esse Revitalize da L'Oréal. Vem espalhando por todo o rosto. Adoro esse resultado de pele hidratada. Pra finalizar, né, com chave de ouro, vou mostrar o produtinho que eu uso pra hidratar os meus lábios. Da La Roche. Que já tá até acabando, já tenho até que comprar outro. Que eu não vivo sem isso, tá, gente? Isso daqui eu uso durante o ano todo. Isso aqui deixa meus lábios super hidratados. Não me dá rachadura. Eu só uso isso durante o dia. Eu sei que meus lábios vão estar hidratados. Dois cremes pra hidratar o corpo, que eu realmente adoro, uso e utilizo muito, principalmente agora nesse período de outono e inverno, né? Nós já chegamos no outono, tá bem frio, tá bem gelado. Eu acredito que esse ano vai ser tenso. A gente sabe que vai precisar utilizar cremes, produtos pra poder deixar a pele hidratada durante esse período. Então, o primeiro é esse daqui da Nivea. Esse creme aqui vai deixar a sua pele completamente hidratada, vocês não tem noção. Eu uso ele é muito bom. Vocês podem ver que ele tem uma consistência bem grossinha. O outro creme também é da Nivea. Esse creme aqui, eu acho a consistência dele já um pouco mais leve. A consistência dele é mais líquidazinha. Fina. Mas também é muito bom. Eu uso os dois. Eu uso os dois, depende do dia, o que tá mais próximo de mim, porque às vezes um fica no banheiro e o outro fica no meu quarto. Então eu vou deixar aqui pra vocês verem, juntinho. Esse é o creme que eu uso pra poder hidratar o meu corpo. Gosto muito, é baratinho, você encontra no mercado e dura bastante. Então fica essa dica aí pra vocês que tá precisando hidratar o seu corpo com algum creme bom, né? Eu tô indicando o creme da Nivea que eu uso e adoro. E é isso, gente. Essa foi a minha rotina de skincare que eu acabei de mostrar pra vocês. Se você gostou desse vídeo, deixa seu coraçãozinho aqui pra mim. Compartilha com quem precisa saber de alguns produtos básicos pra deixar a pele do rosto bem hidratada. E me segue para mais dicas também. Um grande beijo.